Olha só, a polícia prendeu um homem de 37 anos. Ele foi flagrado furtando carne em um supermercado no bairro Iguaçu, em Ipatinga. O suspeito já era monitorado desde o mês passado, quando furtou queijos. Ó, deixa eu chamar a Gisele Ferreira. Ah, Gisele, primeiro furtou queijo, deu tudo certinho. Agora foi carne, né? Aí não deu certo, não. Pois é, Nico, ele estava sendo monitorado desde o mês passado, quando ele furtou os queijos do estabelecimento. E à época, de acordo com o boletim de ocorrência, os funcionários viram que ele furtou os queijos e ainda saiu do estabelecimento sorrindo. Como quem diz, né? Não fui pego no flagrante. Mas havia sido sim, de certa forma, porque então ele passou a ser monitorado e dessa segunda vez ele não passou despercebido, não. Ele voltou no supermercado e tentou, na verdade, furtar uma peça de picanha. E quando ele ia tentar furtar uma segunda peça, ele foi pego no flagrante e aí os funcionários conseguiram, então, não deixá-lo sair com as peças, né, com as carnes. Chamaram a polícia o reconheceram também como sendo o autor do outro furto, dos queijos, e o levou para a delegacia de polícia civil. O valor da picanha que ele queria furtar, que ele já tinha, inclusive, colocado dentro da bolsa para levar, R$ 81,00. Agora eu acho que ele vai pensar, a gente espera, né, que ele pense aí mais uma terceira vez, para que não haja uma terceira vez tentar furtar um estabelecimento, sair sorrindo como quem não quer nada, como que, né, não vai dar nada para mim. Mas aí, olha só, a casa caiu para ele, Nico. E vai gastar dinheiro agora com os advogados, né? É, era melhor ter comprado o queijo e a carne, não era não, Lamonier? É, aí agora vai gastar com advogado. Vai ficar fichado. Toda vez que entrar no supermercado, alguém vai ficar falando, é ele aí, ó. É duro também, viu? É duro. Obrigado, viu, Gisele? Viva o queijo, viva a picanha, comprado com o nosso próprio dinheiro. Viva Vale do Aço, viva Minas, viva o Balan Geral, né? É.